perigoso. Eu não sei se a correnteza acho que vai me levar, mas eu vou lá pra prainha se ela me... Vai, eu. Já volta com os peixes já na mão. Na boca. Vai. Vai, tu Vai. não nadar porque meu braço eu tô com medo de eu não conseguir, ó. 2 quilos de catarro, ó. Toma, ele vai Já secou o garapé. Caralho, de água fria. Gelado! Você cansou pular lá do outro lado do garapé. Tu vai? Tu Tu vai? apelido desse garapé é geladinho. Socorro! Olha a força, mano. Socorro! Não! Tá forte, eu não falei? Olha lá, olha a onda, tá fazendo ondinha ali, ó. Eu não vou quebrar esse pau. Eu ia falar.